Por que é tão importante você ter uma elétrica bem balanceada, circuitos independentes ligados para o sistema, né? Sistema de som para um circuito, a restante da elétrica em outro circuito, tomada, iluminação. Olha só. Agora, presta bem atenção. Por que é que tem que ser circuito independente? Elétrica do som independente da elétrica de tomadas comuns e iluminação. Por isso,